Pai, hoje estamos aqui graças a Ti. Estamos aqui por Ti porque somos um escolhido Teu, Pai. Te entregamos aqui hoje todo o nosso coração, toda essa tempestade que estamos passando, que venha ser quebrada em nome de Jesus, Pai. Te entregamos de coração a nossa oração a Ti. Te louvamos, te agradecemos, te damos glória, porque tudo é para Ti, tudo é por Ti, meu Pai. Hoje tenho certeza que vai ser uma noite abençoada, Pai, na Tua presença, porque o Senhor já está aqui conosco. Te agradecemos, te damos glória, glória, glória e muitas glórias por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida e tudo que o Senhor tem nos presenteado. Se hoje estamos passando por uma tempestade, amanhã já não estaremos mais. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Que todos sejam abençoados em nome de Jesus. Se você crê, glorifique o Senhor com suas palavras. Agora, vamos começar. Já abra suas Bíblias aí. Mateus, capítulo 8, versículo 23. Quem achou da porta para trás? Todos acharam? Jesus entrou no barco e os seus discípulos o seguiram. E eis que levantou-se no mar uma grande tempestade, de modo que as ondas cobriam o barco. Jesus, porém, estava dormindo. Repete comigo aí, irmão. Jesus estava dormindo. Mas os discípulos foram acordá-lo, dizendo: Senhor, salve-nos, estamos morrendo. Então Jesus perguntou: Por que vocês estão tão medrosos, homens de pouca fé? E levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e tudo ficou bem calmo. E aqueles homens ficaram admirados, dizendo: Quem é este que até os ventos e o mar lhe obedecem? Amém? Pode sentar, irmão. Pode apagar tudo aí. Meus queridos, isso que a gente está vivendo hoje, todo mundo sabe aí que é uma das piores tempestades que nós já passamos, né? Essa pandemia, essa pandemia, eu creio que seja obra do Satanás, vou ser bem sincero para vocês, porque essas máscaras no nosso rosto, querendo tampar nossa boca, querendo nos calar, esses mandamentos de fechar a igreja, fechar os lugares, não poder estar perto de quem a gente gosta, isso aí, irmão, de Deus não é, pode ter certeza, porque Deus, Ele quer o quê? Ele quer a gente espalhando o ministério dele. Ele quer que a gente fale a palavra dele para todos, mesmo aqueles que não querem aceitar, mas que a gente fale para todos. E esse negócio de separar, Deus gosta de pessoas unidas, os irmãos ficam unidos. Então não tem como dizer que essa pandemia veio de Deus. Isso certamente não é Deus. E isso é só uma das muitas tempestades que a gente tem que enfrentar. Eu creio que aqui na palavra, quando diz o barco eu creio que somos nós. Nós somos o barco. E Jesus é quem está no controle do barco. Nós somos o barco porque o barco é quem mais vai sofrer na tempestade. O barco é que vai ficar balançando. O barco é que vai receber as pancadas das ondas, que vai receber o vento. Porque todo mundo sabe que numa tempestade, eu não sei se alguém já viu um vídeo de uma tempestade em alto mar,
cai pra gente. Por mais que a gente queira culpar o irmão, culpar alguém de casa, quem vai estar sofrendo mais somos nós. Amém? Amém. O que me chamou a atenção foi a calmaria de Jesus. Que aqui na palavra diz que Jesus estava dormindo. Dormindo, gente. Você tem noção? A fé que você tem que ter para te estar dormindo em meio a uma tempestade. Não, se tu, irmão, tá solto, tá desviado, tá pensando em desviar, se tu construiu a tua casa num chão de areia, irmão, pode ter certeza que tu não ia estar dormindo no meio da tempestade. E na vida, gente, existe aquele irmão que ele fala o quê? Eu tenho muita fé. Eu sou uma pessoa de muita fé. Eu não faço nada de errado. Tudo que eu faço é sério. Eu não pego. O erro já começa aí, né? Porque todo mundo pega. Não existe uma pessoa que não pega. Tu já está pecando por dizer que tu não pega. Isso é o principal, irmão. Jesus, ele manda a tempestade, às vezes, só para testar a nossa fé. Não adianta dizer que, eu nunca passei por uma tempestade. Tá certo, pode ser que até agora você nunca tenha passado por uma tempestade na vida, mas a hora vai chegar. Só lamento dizer para vocês, sendo sincero, todo mundo um dia vai passar por uma tempestade. Por mínima que seja, todo mundo vai passar. Mas vocês podem ter certeza que Jesus só vai deixar vocês enfrentar essa tempestade se vocês vão poder ganhar a tempestade no final. Ele não vai dar uma tempestade para vocês que vocês não vão conseguir passar por ela. Amém? E na palavra aqui, o barco balançando, uma chuva forte, o vento e Jesus ali, dormindo, tranquilo, com a fé que não tem como descrever a fé que Jesus tem. Ele estava ali, tranquilo, dormindo, sereno, e os discípulos no barco, sem reconhecer quem estava com eles no barco, sem reconhecer o poder de quem estava com eles no barco, vem correndo, desesperados, falando: Jesus, salva-nos, nós vamos morrer. Irmão, se tu conhece Jesus, se Ele está no comando do teu barco, Ele não vai deixar você morrer. Ele não vai deixar uma tempestade te ganhar. Se Ele está no comando, se Ele está em primeiro lugar na tua vida, pode ter certeza que Ele vai lutar a tempestade junto contigo. Quem tem fé, irmão, conhece Cristo, não tem medo. Não tem medo de nada. Pode vir coronavírus, pode vir problema na família, pode vir problemas no trabalho, que nada vai abalar. Nada, nem ninguém vai abalar. Quem tem fé em Jesus, quem tem a fé que Jesus tem, quem coloca Ele em primeiro lugar. Porque se tu coloca Ele em primeiro lugar, tu é filho, e Jesus não abandona o filho. Jesus, Ele está contigo em qualquer lugar que tu vá, qualquer lugar, qualquer momento da tua vida, Jesus vai estar contigo. Tu pode estar na maior tempestade, no meio do oceano, sozinho, mas Jesus está ali, do teu lado, caminhando junto contigo, lutando com unhas e dentes para vencer a tempestade. Aqui na palavra fala que
Mas os discípulos, amém. Mas os discípulos foram acordados dizendo: Senhor, salva-nos, estamos morrendo. E Jesus pergunta: por que são tão medrosos, homens de pouca fé? Quem não tem medo de enfrentar uma tempestade da vida? Uma tempestade, eu estou dizendo, não é de chuva, tá? É de problemas mesmo. Quem não, às vezes, vem aquele problema que a gente não está esperando? Porque foi assim, aqui na palavra foi assim: eles estavam no mar e de repente veio uma tempestade. De repente, a tempestade vem quando a gente menos está esperando. A tempestade, ela vem quando está tudo bem. Ela vem quando tu está caminhando no certo, quando tu está começando a se entregar para Jesus, vem a tempestade. Por quê? Ela vem a tempestade para ver se a gente vai ser forte o suficiente para conseguir vencer essa tempestade, vencer os nossos problemas. Deus, Ele testa a gente, irmão. Ele testa a gente. Ele manda, às vezes Ele manda para você pode ser um problema, mas para Jesus não é um problema, né? Porque antes mesmo dele mandar, Ele já sabe que você vai conseguir vencer. Então Ele manda um teste para te testar, ver como que está a tua fé, ver se vai ser qualquer coisinha que vai te abalar e vai fazer tu sair dos caminhos dele. Jesus perguntou ali: por que vocês são tão medrosos, homens de pouca fé? Irmão, não tenha medo. Não tenha medo de começar do zero. Jesus deu um problema para ti. Enfrenta. Ah, mas o irmão está dizendo para mim que não vai dar certo, que eu não vou conseguir. Não, quem tem que dizer isso é Deus. Aleluia. Não é o irmão. A gente tem que lutar até o fim. Tem que ter fé no Pai. Fé no Pai, irmão. Fé no Pai que o inimigo cai. Já dizia meus amigos, goleirinho. Fé no Pai que o inimigo cai. A gente tem que ser forte. A gente tem que ter a força e a calmaria de Jesus. A mesma que ele teve no mar. Irmão, vocês prestaram atenção que ele estava dormindo. Dormindo, irmão. E os discípulos ali estavam no mar desesperados. Correndo, gritando: Jesus, salva, salva Jesus. E Jesus ali, tranquilaço, dormindo, de boa na lagoa, de boa no mar. E você, irmão, você não pode ser igual os discípulos do barco. Quando viu o problema, não se desespera. Não se desespera, irmão. Não foge do problema. Enfrenta. Às vezes, aquilo que a gente imagina na nossa vida, a gente acha que é certo, que é isso que a gente tem que fazer. A gente se esconde atrás de um problema, com medo de enfrentar, porque a gente sabe que se enfrentar a gente vai ter que começar do zero. E não tenho medo de fazer isso. Não tenho medo. Eu posso dizer que eu sou a prova viva disso. Começar do zero. Eu estava vivendo lá faz uns 2 anos. Eu estava me escondendo de trás de um problema. Eu estava enfrentando uma tempestade. E essa tempestade demorou 2 anos. Mais de 2 anos. Porque eu fui vencer ela algumas semanas atrás. Umas 2 ou 3 semanas atrás. Que eu estava realmente me escondendo, irmão. Me escondendo mesmo. Eu achava que isso era que o que eu fazia era certo. Eu estava, em outras palavras, colocando Deus em segundo lugar. Colocando o que eu acho que as pessoas, o pensamento das pessoas em primeiro. Colocando isso na frente de Jesus. Olha o erro que eu estava cometendo. E há umas 6 semanas atrás, eu estava lá no consultório com a Larissa.
ajudasse a vencer essa tempestade que estava vivendo. E foi inacreditável que a gente não estava nem conversando sobre isso, nunca nem tinha tocado no assunto. Eu não sou uma pessoa, eu sou difícil de me abrir para alguém, mesmo para ela. Eu sou mais reservado na minha. E ela me chama e ela começa a falar tudo aquilo que eu estava orando. E vocês conhecem, né? A conversão de Bruno. Deus não usou ela com palavrinhas de amor. Ela foi aqui, irmão. E o pau pegou. Eu quietinho, só fui encolher no sofá. Eu estava quase fazendo parte do sofá. Estava lá dentro das almofadas já. E ela me martelando já. Falando tudo aquilo que eu estava orando. Tudo aquilo que eu estava pedindo. Tudo aquela resposta que eu estava pedindo. E ela falou que eu vi que foi Deus usando ela, e ela falou que ela só queria me ver feliz. Independente das escolhas que eu fizesse, que eu seguisse o meu coração e que eu fosse feliz. Eu buscasse em Deus essa resposta. E eu comecei a buscar em Deus essa resposta. E eu vim aqui na igreja. Geralmente a gente é a última a sair aqui da igreja. E a gente ficou ali conversando com o pastor e com a pastora. E a gente, do nada assim, saiu. O mesmo assunto que a gente tinha conversado lá no consultório da Larissa. Acho que a gente, eu não sei que dia da semana que a gente não conversou. A gente conversou na terça. Na terça e na quinta. Aí na quinta Deus veio e usou a pastora. Que a pastora é um pouquinho pior que a Larissa. Ela dá sem dó e não quer nem saber, não. Ela vai falar mesmo. E é bom. E é bom. E ela falou para eu fazer uma coisa, vou fazer uma lista. Até se alguém quiser fazer também. Fazer uma lista e colocar nessa folha tudo aquilo, meu sonho, tudo aquilo que eu estava orando, tudo aquilo que eu estava buscando, tudo aquilo que estava acontecendo na minha vida, toda aquela tempestade, que eu colocasse numa folha, apresentasse a Deus e orasse todos os dias, pedindo uma resposta. Porque, irmão, isso que está acontecendo na minha vida não é fácil. Eu vou falar para vocês. É uma mudança absurda, sim, de uma coisa que é muito difícil. São muitas coisas envolvidas, muitas coisas, tem família envolvida, tem muito dinheiro envolvido. Não são coisas fáceis, mas eu creio que com Jesus no meu caminho eu vou conseguir vencer essa tempestade. Nada nem ninguém vai conseguir me parar. A tempestade não vai conseguir me parar. E assim, eu creio que na vida de vocês também, nada nem ninguém vai conseguir parar vocês. Não tem tempestade nenhuma que vai conseguir parar vocês. Nada nem ninguém. Não tem nada nem ninguém é capaz de parar vocês. Coloque Deus em primeiro lugar na vida de vocês e vejam o que Ele é capaz de fazer. E eu fiz essa lista e eu comecei a apresentar para Deus. Comecei a colocar nas minhas orações. Comecei a colocar, meu Deus, por favor, me manda um sinal, me manda uma resposta. Eu preciso entender se é realmente eu ter essa segunda chance. E eu comecei a. Tudo que eu lia falava de segunda chance. Todas as pregações que eu olhava no YouTube eram referentes a ter uma segunda chance. O culto aqui que a pastora ministrou foi o quê? Já ter uma segunda chance. Não se esconder atrás de um trabalho, se tu não é feliz. Buscar em Deus. Buscar Deus para que o céu se abra. Todos os sinais foram vindo. E eu estou também minha decisão. Em nome de Jesus. Não vou contar para vocês agora o que é. Vai ser uma surpresa. Em breve eu contarei um testemunho de 4 horas e meia. Metade de uma live. Irmão, na fé, às vezes a gente vai se vendo. Às vezes vem aquela
tempestade e a gente vai dando uma esfriadinha sem a gente perceber. Sem perceber, a gente vai esfriando, vai deixando de lado, vai colocando outras coisas na frente de Deus. E quando vê, já nem lembra mais de Deus. Às vezes, quando está faltando fé, a gente, nossos olhos eles se fecham, nossos ouvidos eles se tapam no mundo espiritual. A gente não consegue mais ouvir Deus, a gente não consegue mais ouvir o que Deus tem para falar. A gente só consegue escutar as coisas do mundo. A gente só consegue enxergar as coisas do mundo, aquilo que a carne quer que a gente enxergue, aquilo que a carne quer que a gente escute. Irmão, eu vou falar para vocês, eu já tive no mundo, já venci ele, talvez com alguém que é do mundo da melhor maneira possível. Vocês sabem disso, a maioria sabe. E o que está acontecendo na minha vida, depois que eu coloquei Jesus em primeiro lugar, depois que eu comecei a colocar Ele como piloto do meu barco para me guiar, vocês não têm noção das bênçãos que eu estou recebendo. Vocês não têm noção. Acontecem as coisas na minha vida sem eu menos esperar. Quando eu menos estou esperando, bum! Acontece. Deus vai lá e abençoa. Às vezes eu nem pedi, irmão. Nem peço. Ultimamente nas minhas orações, eu só estou agradecendo. Eu só agradeço. Eu nem peço nada. Eu só agradeço e falo, Deus, que seja feita a tua vontade. Que o Senhor me use e faça comigo aquilo que o Senhor quer. Não aquilo que eu quero. E Ele faz o que Ele quer. E o que Ele quer pra gente é o que, irmão? Ele quer desgraça pra gente? Ele quer só porcaria pra nossa vida? Ele quer dar o pior pra nós? Claro que não. Ele quer o melhor. Colocando Ele no primeiro lugar, a gente recebe as nossas bênçãos. Glória a Deus. Amém? Amém. Estão vivos? Glória a Deus. Liberdade. Aqui na palavra fala que Jesus fala dos homens que têm pouca fé, Ele levanta, Ele repreende toda aquela tempestade e os ventos e o mar se acaba. O que Jesus fez, irmão, para se acalmar o vento e o mar? Repreendeu. Ele orou, ele repreendeu. E eu fico imaginando, quando eu fico lendo a Bíblia, minha cabeça não vai longe. Eu sou meio criativinho para fazer umas coisinhas. E eu imagino muita coisa. E eu imagino Jesus aqui orando, aquelas ondas gigantes, os discípulos aqui tudo apavorados, sem saber o que fazer. E do nada não. Com as orações de Deus, de Jesus, o mar estava as ondas grandes, ficou como se fosse uma lagoa, os ventos se tornaram uma leve brisinha, como aquelas de verão, suficiente só para balançar o cabelinho. O meu não balança porque eu passo muita pomada, mas o suficiente só para balançar o cabelo, uma breve brisa. Tudo ficou calmo. Tudo isso porque Jesus orou e repreendeu. E assim tem que ser na nossa vida. Tem um problema? Ora. O problema aumentou. Ora, jejua, repreende. Aí eu tenho certeza que se você fizer isso, a sua vida vai melhorar, o seu problema vai passar. Se vocês tivessem noção do poder que tem uma oração, vocês iam ficar vivendo orando 24 horas por dia. Se você conversar com uma pessoa, né? Às vezes eu faço isso. A Larissa fica comigo que eu escuto, ela fala comigo e 2 segundos eu já esqueci o que ela falou. Ela tá falando, mas a minha cabeça, irmão, ela tá longe. Ela tá longe. Eu entro de carro, orando agora de carro. Eu boto aqui na minha rádio que eu gosto de ouvir, dos crentes. Mas é bem legal. E sempre que é o dia inteiro é pregação, né? E eu ando bastante de carro.
porque eu sou Uber para minha família e para a Larissa também, nas horas vagas. E como eu ando bastante de carro, eu estou sempre orando. Eu dirijo orando, eu estou no banho orando. Às vezes eu assisto televisão, assistindo uma coisa assim que não tem nada a ver com Bíblia, essas coisas com o Evangelho. Estou assistindo futebol, coisa assim, mas na minha cabeça eu estou orando, estou assistindo, estou orando. Porque eu comecei a entender do que Deus é capaz de fazer quando a gente ora, quando a gente clama por Ele. Amém? Irmão, não importa a tempestade, não importa a força dela, não importa o tamanho das ondas, não importa a força do vento, se Jesus está contigo, nada vai te abalar. As tuas estruturas vão ficar firmes. E depois que acabar a tempestade, tu vai ver que se tu fez a tua casa numa rocha, ela vai continuar ali firme e forte, independente da tempestade. Em Isaías 41:10 diz assim: por isso não teme, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e o ajudarei, e o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Irmão, quando tudo isso acontecer, quando tu estiver enfrentando essas tempestades, tu começar a colocar Jesus para pilotar o teu barco, colocar Ele em primeiro lugar na tua vida, esquecer aquilo que o amiguinho diz que é certo, porque o que é certo está aqui, ó. Isso aqui é o certo. Aqui está o que é certo. Segue isso aqui. E tudo na tua vida vai passar. Todas as tempestades, as que vieram, as que estão por vir, as que estão agora, hoje, tudo vai passar. E quando tudo acontecer, você vai fazer a mesma pergunta que os discípulos fizeram depois que Jesus acalmou o mar e os ventos. Quem é este que até os ventos e o mar lhe obedecem? Quem é este, irmão? Quem é esse? Esse é Jesus. Aquele que é capaz de fazer o mar se acalmar, os ventos pararem. Ele é capaz de fazer com que o Satanás obedeça a ele. Você tem noção disso, irmão? Olha o que Jesus é capaz de fazer. E tu acha que Ele não vai te ajudar a enfrentar a tua tempestade? Tu acha que Ele não é capaz de enfrentar junto contigo a tua tempestade? Hoje eu enfrentei uma tempestade. Hoje eu acordei, para alguns é pouca coisa, mas me afetou um pouco. E eu acordei, eu tinha feito a pregação no notebook, e eu sempre mexo no notebook, só fecho ele. No outro dia eu vou mexer de novo, tá tudo ali. E eu demorei umas 4h30 ontem para fazer uma pregação. Porque para quem pensa que é fácil, não é fácil, tá? É muita oração, muita coisa envolvida. Eu demorei muito para fazer a pregação. E eu acordei hoje de manhã, eu fui abrir o notebook para dar uma lida. Cadê? Cadê a minha pregação? Eu demorei muito para fazer. Sumiu. Não teve jeito de achar. Eu olhei no YouTube como é que recupera arquivo do Word. Nada. Sumiu, evaporou, sumiu. Isso aí, irmão, eu creio que é o inimigo querendo que eu falhe. Isso hoje para vocês. Porque às vezes você pode pensar, você pode não gostar do que eu estou falando, pode não gostar da maneira que eu estou ministrando, mas eu sei que Deus está gostando. Eu estou agradando a Ele. Porque se Ele deu para mim essa palavra, é porque agrada a Ele. É porque é o que Ele quer falar. É o que Ele quer que vocês saibam.
pedi uma comida, que a gente come, eu pedi o meu almoço e o meu almoço veio errado. Fiquei sem comer. Veio tudo errado do que eu tinha pedido. Veio um negócio que eu nem gosto de comer, mas eu comi mesmo assim porque eu não desperdício. Mas comi pouquinho, irmão. Eu sou crente de verdade, eu gosto de comer bastante. E quando isso aconteceu, assim, meu Deus, isso não pode ficar assim. O que eu vou fazer? Botei um louvor na minha televisão, me ajoelhei e comecei a orar. Deus, me usa, Senhor, me dá palavras novas, me abençoa com a tua fala, com o que tu quer que eu fale com esses jovens essa noite. E Deus mandou, irmão. Deus mandou isso que eu estou falando hoje. Porque eu tinha demorado 4 horas e meia para fazer, e 1 hora e meia estava pronto. Isso que o pastor foi lá em casa, a gente ficou conversando, tomou um chá, e eu consegui fazer. Eu estava apavorado, sinceramente. Eu tinha demorado muito para fazer. Tinha ficado bem duro, mas talvez não tinha ficado aos pés dessa. Talvez não era para ser aquela, e sim essa. Porque, assim como Deus falou comigo hoje na hora de tomar banho, tem alguém aqui que está precisando disso. Tem alguém aqui que está enfrentando essa tempestade. Então eu tenho certeza que essa palavra vai servir para alguém. Não, eu queria que você entendesse que as tempestades da vida, elas vêm como obra do inimigo para tentar nos destruir, para tentar fazer com que a gente perca a nossa fé, que a gente pare de crer em Jesus, que a gente volte para o mundo ali fora, para a festa, para a bebedeira, para as drogas, que vá para o caminho errado. Só que enquanto o inimigo está tentando fazer com que a gente saia do trilho, que o nosso barco afunde, Jesus está aqui, com a mão direita dele, estendendo para nós, para nos dar uma segunda chance, para fazer com que a gente renasça, a gente renove a nossa fé, a cada dia, a cada culto, a cada palavra, a cada música, a cada louvor que a gente ouve. É isso que Jesus quer. Ele quer ganhar a nossa alma. Jesus ele não quer uma igreja lotada, onde 90% da igreja é tudo desviado. Ele não se importa com a quantidade. Jesus ele quer as almas salvas. Ele quer pessoas para reinar com ele na eternidade. Se você, irmão, quer reinar com Jesus na eternidade, se você tem fé, se você quer deixar Jesus como piloto do seu barco, fica de pé. Vamos finalizar. Queria que vocês fechassem os olhos, todo mundo. Todo mundo fecha os olhos. Esquece quem está do lado. Esquece o amiguinho. Não tenha vergonha. Agora é o momento seu com Deus. Só você ir. É o momento de pedir perdão, de restaurar a fé. Deus está pedindo, irmão, que se você está enfrentando hoje uma tempestade, se você está enfrentando na sua vida uma tempestade, para você ficar de joelho agora, com toda a sua humildade, com o seu coração. Não é para mim, não é pelo irmão, é por você mesmo, é do seu coração. Se você sentir no seu coração isso, você se ajoelha. Se ajoelha, converse com Deus. Converse com Deus. Comece a orar, pedindo para que Jesus restaure a sua fé. Coloque ele no barco.
abençoa, Senhor. Eu sou teu, Jesus. Me ajuda a vencer essa tempestade. Guia o meu barco, Senhor. Guia o meu barco. Me mostra o caminho. Me ajuda a enfrentar as tempestades. Se você também não está enfrentando nada, mas também querer ficar de vez, pode ficar sem essa vontade. Ore pelo irmão que está precisando. Se você pode estar tudo tranquilo na tua vida, mas o irmão está ruim, ajuda, intercede por ele. Ore por ele. E não tenha medo. Não tenha medo de colocar Jesus em primeiro lugar. Porque eu tenho certeza que Jesus em primeiro lugar na tua vida vai dar um salto tão grande que nenhuma tempestade vai te derrubar. Nada. Nem o vento vai te carregar. Não tem onda de mar que vai te engolir, que vai te afastar dos caminhos do Senhor. Senhor, te pedimos, Pai, para que seja feita a tua vontade sobre a nossa vida. Te pedimos força, meu Pai, para ajudarmos a nós passar essa tempestade que estamos vivendo. Te pedimos força, meu Pai, para levantar, recuperar a nossa fé, para nos levantar, Senhor, do abismo que a tempestade estava tentando nos levar. Nós te pedimos força, meu Pai, para poder enfrentar as tempestades que ainda não vêm. Nós te pedimos força, Pai. Nós te pedimos a bênção para tudo que está por vir ainda. Nós te colocamos, Senhor, em primeiro lugar na nossa vida a partir de agora. Nós te colocamos, Senhor, em primeiro lugar para que o Senhor guie o nosso barco para onde o Senhor quiser nos levar. Que não seja a minha vontade, Pai, mas seja a tua. Seja a tua, Senhor. Não seja a minha vontade da carne, seja a minha vontade espiritual e a tua vontade, Senhor, guiando o meu coração, me livrando de toda a tempestade que vem no caminho, para que nada me abale, Senhor, nada derrube. Pai, eu sei que o Senhor está aqui agora. Eu sei que tem pessoas aqui hoje que chegaram tristes, que chegaram vivendo tempestade, só que essas pessoas vão sair daqui totalmente livres, com a fé restaurada. As pessoas vão embora daqui contentes, porque sim, conseguiram vencer a tempestade. Colocaram Jesus como piloto do barco. E o barco está só na beirinha aí, irmão. O barco ainda vai longe. Esse barco, com Jesus no controle, vai longe, irmão. O barco, meus queridos. O barco ele vai andar em mares que vocês jamais imaginaram que ele iria andar. O barco, meus queridos. O barco é, não sei se ele é de madeira, se ele é de metal, mas eu sei que o piloto do barco é Jesus. E ele vai nos levar para onde estiver, aonde a gente tiver que ir. Porque o cair é do homem, mas o levantar é de Deus. Que todos sejam abençoados com a presença do Espírito Santo. Que todos recebam esse louvor agora e a glória do Senhor de todo o seu coração puro. Que todos venham sair daqui renovados, que todos venham ter se renovado. A palavra, eu não sei se foi longa ou se não, mas eu sei que foi necessário para conseguir edificar o coração de quem estava precisando. Porque foi Deus que nos usou aqui para falar. Eu jamais imaginei que eu consegui pegar no microfone e falar. Eu não apresentava nem trabalho na história, irmão. Hoje eu estou aqui falando da vida de Jesus para vocês, porque eu coloquei Ele em primeiro lugar. E
Ele vai fazer